Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos. Estou aqui com mais um vídeo para o canal e hoje, enquanto cuido das minhas tarefas domésticas, fazendo a limpeza e a organização, conversarei sobre a importância dos pais ou do responsável estarem presente na vida escolar dos filhos, desde o primeiro dia de aula até o último dia. Como estamos iniciando o ano letivo, esse assunto pode ajudá-los. E como conhecimento nunca é demais, convido você que não tem filhos frequentando o ensino escolar obrigatório, mas que tem familiares, amigos, sobrinhos, netos, não deixe de assistir esse vídeo. Você certamente terá condições de orientar as pessoas que estão sendo desafiadas a ajudar os filhos e não estão encontrando uma solução. Mas antes de conferir o vídeo, te peço, deixe o like. Se você ainda não for inscrito, se inscreva no canal, comenta, compartilha e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo meu. Todos nós queremos que as nossas crianças e adolescentes se tornem cidadãos de caráter nobre, digno de respeito e admiração. Mas, para que o processo de ensino-aprendizado aconteça com sucesso, gostaria de lembrá-los que a parceria escola e família é de suma importância. A atenção, o comprometimento e o interesse demonstrado por parte da família durante essa fase de vida das crianças e dos adolescentes faz toda a diferença no processo. O objetivo da escola é trabalhar com seriedade, instruindo, orientando e capacitando os alunos para desenvolverem as suas próprias percepções de mundo, realizarem melhorias para a sociedade, construírem carreiras e trabalharem com comprometimento. E os caros professores arregaçam as mangas e desenvolvem um árduo trabalho para que todas as demandas e metas sejam alcançadas. E os pais levam os filhos à escola, às vezes com receios e medos, mas ansiosos, cheios de expectativas, à espera de resultados positivos em relação à aprendizagem do seu filho. Enfim, todos os envolvidos nesse processo, pais, professores e gestores,
trazem consigo expectativas de alcançar uma formação qualificada para as crianças e os adolescentes. E para alcançar essa formação cheia de sucesso, precisa unir as forças. Não existe outro caminho que leve ao sucesso senão a parceria. Pais e escola juntos serão mais fortes. Vou relatar aqui algumas práticas simples que estão ao alcance de todos os pais e que contribuem demais para o sucesso. Primeira prática: encarar os novos desafios junto com o seu filho. O ano letivo está iniciando com tudo novo, portanto, é normal seu filho ficar ansioso, cheio de curiosidade, expectativa, vontade de aprender coisas novas, mas também é comum apresentar medos e ficar apreensivo. Medo de se separar dos amigos, medo de não gostar da professora, medo de que a lição seja muito difícil. Se estiver mudando de escola, os medos são ainda piores. E a melhor maneira de tranquilizá-los é passando segurança a eles, demonstrando que estará presente ajudando em toda e qualquer dificuldade. A segunda prática importante é envolver-se no processo de ensino-aprendizagem. O sucesso da aprendizagem de um aluno depende de vários fatores, e um extremamente importante é o envolvimento dos pais nesse processo. As escolas procuram envolver os pais por meio de recados, convites para eventos, reuniões de pais, apresentações, mas isso não é o suficiente para obter sucesso no rendimento escolar. Os pais precisam mostrar interesse pelo que ocorre nas aulas diariamente, estar atento aos avanços, às dificuldades e aos estranhos comportamentos, procurar conversar com os filhos e os professores para juntos encontrarem o melhor caminho a seguir. A prática seguinte, que encaminha o sucesso, é olhar a agenda ou o caderno de recado diariamente. Essa prática é usada diariamente pela educação infantil, mas não significa que os alunos do Fundamental 1 e 2 também não levem recados para casa, não tenham comunicados no caderno. Pode não ser diariamente, mas não pode ser deixado de olhar. Olhar não é perguntar ao filho se tem recado hoje. É realmente pegar o caderninho de recado e olhar. Não precisa nem falar nada que você olhou. Basta colar uma figurinha que ele goste ou deixar um recadinho carinhoso dizendo o quanto você o ama, se orgulha e confia nele. Tenha certeza de que quando ele encontrar, ficará surpreso e muito feliz. Com pequenos gestos de afeto, você marcará para sempre a vida do seu filho. Mas não é só assinar o recado, precisa ler. Há muitos recados que são assinados pelos responsáveis sem ler. Depois que algo já aconteceu, já foi feito, corre à escola dizendo que não sabia. Como assim? Foi enviado o recado e está assinado por você. Isso não está certo. A boa comunicação é o caminho para o bom relacionamento entre a escola, alunos e pais. Acompanhando as notícias pela agenda, você demonstrará que se importa com a rotina escolar de seu filho. Isso precisa ser feito desde o primeiro dia de aula. Mas também, você pode aproveitar esse caderno para escrever elogios para o professor. Normalmente, esses cadernos são usados para escrever apenas pedidos e reclamações. Mas por que não mudar essa prática? Alegrando e abençoando o dia da pessoa que está empenhando um excelente trabalho para a aprendizagem do seu filho. A quarta prática, não cobrar demais já no início. O momento de volta às aulas é de readaptação. E começar cobrando demais
os deixará ainda mais ansiosos. Nós, quando iniciamos um emprego novo, normalmente chegamos apreensivos. Não é fácil. Com eles, acontece a mesma coisa. Não é fácil para eles também. Para amenizar, precisa ir conversando, acalmando, acompanhando a escola até se adaptar. Em pouco tempo, ele se sentirá seguro e não terá mais medo. A quinta prática, estimular a independência do filho. Estimular a independência é um ato de amor. Jamais se deve poupá-las de realizá-los as tarefas fundamentais com a intenção de protegê-los. Excesso de proteção atrapalha o pleno desenvolvimento deles. Eles precisam desenvolver competências e responsabilidades, mas para isso necessitam de orientação e estímulos a realizarem sozinhos quaisquer tarefas, desde limpar o nariz, amarrar o cadarço, tomar banho quando ainda pequeninos, até a organização dos materiais e a realização das tarefas. Por mais que pareçam difíceis, as responsabilidades precisam ser confiadas a eles conforme vão crescendo. A maneira mais sincera de demonstrar amor, carinho e cuidado por eles é estimulando a autonomia. Estimular o filho para torná-los independente é prepará-los para um futuro brilhante e próspero. Certamente, a escola se responsabiliza e desenvolve um excelente trabalho, a parte atribuída a ela. E, se conseguir contar com o total comprometimento da família, realizando seu papel fundamental, ambos, com certeza, terão um ano de muito rendimento e aproveitamento. Todos sairão ganhando. A escola por ter um aluno brilhante, os pais pelo filho ter desenvolvido novas habilidades e ampliado os conhecimentos e, finalmente, o filho por ter adquirido novos conhecimentos com êxito. Agora, se uma das partes falhar, o resultado terá grandes falhas, porque a escola jamais poderá realizar o papel da família e a família não conseguirá cumprir o importante papel da escola. Consequentemente, o aluno, que pode ser seu filho, será o mais prejudicado. Para alcançar educação de qualidade, ambos precisam se empenhar com seriedade e amor. Vou parar por aqui, senão o vídeo fica muito longo. Mas posso trazer mais conteúdos relacionados à educação. Se vocês quiserem, registrem nos comentários se vocês querem. Ficarei muito agradecida. Vou ficando por aqui. Deus vos abençoe grandemente. Espero que tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixe o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal se ainda não for inscrito e ative o sininho de notificação para receber mais vídeos como esse. Muito obrigada por assistir. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!